A Vila do Gavião recebeu a 6ª e penúltima jornada do Nacional DT e as pistas alentejanas foram o palco de uma corrida que durante 2 dias animou a região. 9 dezenas de concorrentes marcaram presença na 29ª edição da prova organizada pelo Centro Cultural Recreativo e Desportivo da Ferraria. O campeão António Maio, em Yama, somou o 5º triunfo da temporada, entre os Quad Beto Borrego, também em Yama, registrou a 4ª vitória, e entre os UTV Buggy coube a Bruno Martins impor o seu rage frente à fortíssima concorrência. A reportagem já a seguir. Com o regresso do campeonato às pistas alentejanas, foram 90 as equipas que compareceram ao desafio lançado pelo Centro Cultural Recreativo e Desportivo da Ferraria para a 20ª edição do seu Raid TT da Ferraria. Com algumas ausências inesperadas e outros regressos, esta 6ª etapa do Campeonato Nacional de Todo o Terreno, a anteceder a mítica Baja 500 Porto Alegre, tinha como aliciante suplementar a possível decisão antecipada de títulos, o que veio a acontecer em apenas uma das 3 disciplinas. Depois das verificações administrativas e técnicas, que desta vez contaram com uma presença pouco habitual dos pilotos, habitualmente atarefados no reconhecimento do prólogo, a 29ª edição do Raid TT da Ferraria arrancou com uma etapa que incluía um troço cronometrado de 26 km. Os primeiros a sair para a pista foram desta vez os Quad, categoria onde se impôs o piloto local, Beto Borrego, que levou a sua Yama a realizar o 3º tempo absoluto. Um resultado que iria permitir ao piloto de Ponte de Sor ser o 3º a partir no dia seguinte para a pista, já que os Quad iriam competir juntamente com as motos. O segundo mais rápido foi o veterano António Moreira, também em Yama, enquanto o líder do campeonato, Arnaldo Martins, levou a sua Suzuki até à 3ª posição. Nas posições seguintes ficaram 2 pilotos consagrados, que ainda não tinham corrido esta temporada. Luís Enjeitado, que tem estado dedicado a ser navegador de Rita Oliveira no seu UTV, foi o 4º à frente de André Carita, que realizou o 5º tempo. A 2 minutos e 6 segundos de Beto Borrego, Nuno Gonçalves, aos comandos desta Yama, terminou o primeiro dia de prova no 6º lugar, com um escasso segundo de vantagem sobre Rodrigo Pagaime, seu concorrente direto na classe promoção. 2 pilotos que, face à ausência de Fábio Ferreira, lutam pelo 3º lugar no campeonato. Da competição moto veio o tempo mais rápido absoluto, com António Maio a registar 19 minutos e 40 segundos para cumprir os 26 km de troço cronometrado. Foi um prólogo em que, primeiro pela segurança, a pista está bastante escorregadia, o piso muito degradado, rijo, portanto é um bocadinho as ferrarias como há alguns anos que nós não apanhávamos, e o que vai tornar a prova bastante mais dura. E também com o pó vai causar alguns problemas. Mas no prólogo tentei manter-me num ritmo constante, sem arriscar muito, porque a classificação do campeonato não me permite. Permite-me, sim, acabar as provas e acabar dentro de um dos lugares do pódio. E tive que afinar a moto depois no final do prólogo, e essa afinação parece-me que vai resultar amanhã na minha corrida. O campeão nacional foi o único a baixar da casa dos 20 minutos e teve no seu companheiro de equipa, Sebastian Buller, também em Yama, o segundo mais rápido a 40 segundos. Terceiro tempo nas duas rodas para o algarvio João Lourenço, piloto de enduro e esporadicamente de todo o terreno. Quarto tempo para a KTM, pilotada por Salvador Vargas, piloto que venceu a classe TT3. O segundo mais rápido desta classe TT3 foi Gustavo Gaudêncio, em Honda. António Pereira, o piloto de Mirandela, que se apresentou nesta prova em 3º lugar do campeonato, levou a sua Yama inscrita pela CRN Competition até à 6ª posição. As 3 posições seguintes foram ocupadas por pilotos da classe TT1 com motos diferentes. O veterano Pedro Oliveira, aos comandos desta Honda, ocupou o 7º lugar após a Super Especial,
ficando à frente do regressado Domingos Santos, ex-campeão TT1, aqui a competir com uma moto de fabrico nacional, a AJP. Também campeão, mas da classe TT3 em 2015, Fausto Mota experimentou aqui uma Yamaha de menor cilindrada e terminou o dia na 9ª posição entre as duas rodas. Depois de ter realizado o 6º tempo neste troço inicial, David Meger, piloto da KTM, terminou a etapa a fechar o top 10 em virtude de ter sofrido um minuto de penalização. No UTV Buggy, o líder do campeonato, João Dias, continua imparável e realizou a melhor marca entre os seus pares. Ficar hoje em primeiro é sempre bom, visto que o terreno está muito seco, está muito pó no ar, e arrancarmos na frente, ainda para mais, não vamos arrancar esta corrida sem motas à frente, vai ser muito bom para nós. Apanhámos algumas zonas com água, mas o percurso está mesmo muito, muito duro, fez-me lembrar a última corrida lá em cima em Castelo Branco, em que massacámos muito o carro, porque o terreno está mesmo muito duro, há muita vala, muito buraco, muita pedra solta, foi um bocadinho difícil pôr a tração no chão, mas acabou por correr bem, levarmos a melhor. O ex-campeão nacional Rui Serpa, tal como João Dias em Polaris Turbo, foi o segundo mais rápido desta categoria, tendo gasto mais 12 segundos que o vencedor do dia. Com os 10 primeiros classificados todos dentro do mesmo minuto, a terceira posição foi para o outro Polaris Turbo, este pilotado por Pedro Carvalho. Quarto tempo para um dos três candidatos ao título, Pedro Santinho Mendes. Quinta posição para Miguel Jordão, desta vez o único piloto da equipa espanhola Vinharás. Ainda em Polaris, marca que dominou este início de competição, Mário Ferreira realizou o 7º tempo. O outro dos candidatos ao título, Ricardo Carvalho, que aos comandos deste Yamaha já tinha vencido por 2 vezes, foi desta vez o 7º mais rápido. Acompanhado por Eurico Adão, Bruno Martins, aos comandos deste Rush, terminou o primeiro dia apenas na 8ª posição, a 54 segundos de João Dias. Registando a presença de 4 marcas diferentes no top 10, a dupla Jorge Esperto-Marco Miguel levou o seu Can-Am Maverick ao 9º lugar, à frente do Yamaha pilotado por António Ferreira. Já fora do top 10, mas ainda a 1 minuto do tempo de João Dias, terminou a dupla Mário Franco-Tânia Diogo, apesar de terem sido forçados a ultrapassar o concorrente que partira à sua frente. No segundo dia de raio de TT da Ferraria, os concorrentes cumpriram 3 voltas a um setor seletivo com 66 km. Motos e quads foram para a pista em conjunto pelas 7:30 da manhã e de acordo com os resultados da véspera, enquanto que a corrida dos UTV e Buggy teve lugar da parte da tarde. Entre as duas rodas, António Maio em Yamaha mostrou o domínio que vem exercendo esta temporada e sumou o seu 5º triunfo. O objetivo não era este, era realmente conseguir aqui sagrar-me campeão. Em Loulé tive um pequeno percalço que deixou de isso poder acontecer. No entanto, esta vitória garante que vá para Porto Alegre mais descansado e basta gerir para conseguir o desejado título. Esta corrida é um bocadinho atípica das outras, porque enquanto andamos sem pó e sem pilotos atrasados, andamos num ritmo normal. A partir do momento em que começamos a apanhar pilotos atrasados, nesta última volta tive que parar e limitar-me ao ritmo dos mais atrasados, portanto, é um bocadinho injusto este tipo de provas e neste tipo de condições, porque acabamos por o tempo que ganhamos, vamos perder todo no final da corrida. Infelizmente o adversário acho que teve um pequeno problema, que deu para depois conseguir e não se chegar ao pé de mim no final da corrida, mas era um total outro. Se ele não calhar cair, bastava manter-se atrás de mim e com certeza que poderíamos separar-nos por poucos segundos. Justificando a liderança do campeonato com subidas ao pódio em todas as provas, o jovem piloto da equipa de Maio, Sebastian Buller, voltou a vencer entre as motos de menor cilindrada e terminou a corrida com a subida ao 2º lugar do pódio. Sim, é uma prova muito dura. Acho que o mais difícil aqui é o pó. Logo desde a primeira volta que apanhámos muito pó sempre. As zonas fechadas com as árvores onde não havia vento. Era quase impossível andar, tínhamos que travar mesmo. Mas pronto, até lá estava tudo a correr bem. Até agora aqui na zona de espetáculo tive uma pequena queda, nada demais. Mas meti o braço
mal e saltou-me o ombro fora. Tive sorte que me ajudaram logo a meter o ombro no sítio e consegui continuar. Buller terminou à frente de João Lourenço, piloto de enduro, que se apresentou no Gavião em preparação para a sua próxima participação na Baja 500 Porto Alegre. Foi uma prova bastante difícil, entrei para aqui às cegas completamente, sem conhecer nada, nunca tenho feito esta prova. Ontem no prólogo fui quarto à geral, arrancou um Moto 4 à minha frente, desde o primeiro quilómetro que apanhei pó, com o sol de frente. Acho que isso foi uma inconsciência muito grande da parte da organização. Agora, em relação à minha prestação, estou super contente, porque venho do enduro, vim aqui brincar, não esperava já chegar aqui e fazer um pódio, mas estou mesmo muito contente e satisfeito com a minha prestação e com a prestação da minha cerca. Acho que tivemos os dois espetaculares. Gustavo Gaudêncio, em Honda, venceu a classe TT3 após animado duelo com Salvador Vargas em KTM. Os dois terminaram separados por 38 segundos e vão disputar o título em Porto Alegre. Sim, o único ponto positivo foi esse, foi a vitória na classe, mas foi uma corrida desastrosa desde o setor de ontem. Tive problemas no travão da frente, fiquei sem travão na frente logo no início do setor e depois atrasou-me bastante. Em termos de classificação para hoje arrancamos minuto a minuto, às 8 da manhã, sem vento, sem nada. Acho que é quase um crime, não é? Acho que mete um bocado a segurança dos pilotos em causa. E acho que praticamente todos os pilotos, ou parte do terceiro lugar para trás, acho que fizeram a corrida, a primeira volta ao ralentinho, mesmo a perder muito tempo, e depois, olha, quando houve algum vento, deu para atacar. Mas pronto, o único ponto positivo foi esse, foi a vitória na classe. Foi um bocadinho duro, tivemos sempre com muito pó a corrida toda, mas pronto, mais uma, agora falta Porto Alegre, e é prepará-la da melhor forma. Tentei fazer o meu melhor, sei que ainda me falta um bocadinho para chegar a ele, mas estou aqui para continuar a evoluir, e o objetivo é conseguir chegar a ele, e acho que um dia hei de conseguir. António Pereira, em AMA, foi o quinto classificado, mas perdeu a liderança da classe TT2 para António Maio. As três posições seguintes foram ocupadas por outros tantos pilotos inscritos na classe TT1. Pedro Oliveira, em Honda, Fausto Mota, em AMA, e Domingos Santos, em AJP. Uma participação pouco habitual, mas que tem a sua razão de ser. Havia partes que parece que ia passear, não dava para andar. Muito arriscada, porque se formos arriscar no pó, estamos sujeitos a acabar com a prova no instante. Eu sou um piloto enduro de base, mas eu gosto muito deste tipo de provas. Acho que quem complementa o enduro com o todo terreno fica um piloto muito mais completo. Portanto, há aqui uma sinergia entre as duas modalidades. Tento ir um bocadinho a uma, um bocadinho a outra, faço um bocadinho de tudo. Foi um bom regresso, a moto é muito engraçada. É difícil encontrar a melhor forma para andar com a caixa, que é totalmente diferente. A outra moto tem muito mais motor, esta é preciso estar mais em cima, mas foi engraçado, muito pó, todo dia no pó, toda a manhã no pó, mas engraçado, não me magoei, que era o importante, e fazer quilómetros. Acho que foi uma prova boa, uma prova muito rápida, mas em primeiro lugar quero agradecer à JP e ao Sr. Luís Correia também, um bom trabalho na suspensão, a moto estava muito boa, no geral. É uma moto que não é de competição, mas acho que foi um bom resultado. Não sei ao certo o que é que fiz, mas andar na frente e no meio de pilotos que eu costumo andar e com uma moto destas, acho que é muito vantajoso, e acho que estes resultados é bom para quem fala um bocadinho ou me diz que a JP não presta. Acho que tem que começar a pensar um bocadinho que não é bem assim. Sandro Carolino, em KTM, terminou na 10ª posição e venceu entre os veteranos, classe na qual já se sagrou campeão. O piloto ascendeu também ao 6º lugar absoluto do campeonato. Muitos sustos na primeira volta, tentei andar rápido e chegar aos da frente. Apanhei muito pouco, quando toda a gente apanhou, tive várias saídas, sustos, mesmo sustos valentes, até que decidi não valia a pena. Quase que parei, andei ali em ritmo quase de passeio para ganhar uma aberta boa, e depois foi vir até ao fim, a rolar. Na classe promoção, e após animado duelo com o Tiago Teles de Carvalho, o triunfo foi para o jovem de 16 anos, Martim Ventura, em AMA, a fazer no Gavião a sua segunda corrida. Sim, satisfeito. A primeira volta foi muito difícil com o pó, depois foram as três, mas a primeira de facto foi a pior. Depois consegui andar um bocadinho mais rápido.
É bom. Eu gosto de andar de moto e os resultados, olha, que sejam quaisquer uns. Entre as senhoras, Flávia Rolo, em KTM, repetiu o triunfo das provas anteriores e com esta sexta vitória irá para Porto Alegre com o título já assegurado. Mais uma prova terminada, sem qualquer percalço. Tive aí uns problemas técnicos com a moto, mas às vezes acontece, nem sempre as coisas estão a nosso favor. Mas também, sem dúvida alguma, se não fosse a KTM, a Sport Motos e a TF Motos a ajudarem-me até ao final, eu também não tinha chegado aqui, não tinha conseguido os resultados que consegui. Agora temos aí a Baja Porto Alegre, a festa grande. Espero que haja oportunidade de haver mais senhoras para poder ser uma festa maior ainda. Entre os hobby, o mais rápido foi Daniel Silva numa Suzuki. Entre os quad, a prova alentejana ficou infelizmente marcada por alguma polémica que levou, no final da corrida, a uma penalização do líder do campeonato, Arnaldo Martins, situação que o impediu de festejar antecipadamente o título que o terceiro lugar lhe assegurava. Beto Borrego regressou às vitórias, averbando entre o seu público a quarta vitória e entre outras tantas provas terminadas. A disputa do título passa agora para Porto Alegre, onde a uma eventual vitória de Beto Borrego terá de responder Arnaldo Martins com pelo menos um quinto lugar. Sim, claro, é impossível não ser aqui satisfeito com este público todo. Eu aqui, há pessoal aqui da zona que eu imagino se eu morasse aqui, eu ainda moro longe. Se eu morar longe, ainda sou assim, imagino se eu fosse mesmo cá. Foi impecável, brutal. Foi levar a moto até o fim, sem arriscar muito, porque vinha com uma maré de azares enorme. Felizmente ganho na pista sempre, cada vez que acabo. Não sou mais do que ninguém, mas ganho na pista, não faço queixas, não assino papéis. Quando ganho, ganho porque ganho em pista. Vamos ver como corre até ao final, falta mais uma corrida, não sei se está tudo certo do que vem aí para trás, vamos ver como corre. Excelente segundo lugar para o sempre jovem e aguerrido veterano António Moreira em Yama. Mais uma vez no segundo lugar, é o tipo de percurso que eu gosto, muito duro, gosto de massacrar o corpo, e é assim, nem apenas tem mais uma volta, 188 km é muito pouco para uma corrida, acho que é assim. Na primeira volta, pessoalmente todos encostados no pó, depois no pó quer arriscar e depois tem medo de arriscar e cair e deixa-se ficar um bocado para trás, depois tornar a atacar a corrida, é assim. Mas situações destas atrás do pó é muito complicado, exigir uma corrida. O terceiro lugar no raio TT da Ferraria foi ocupado pelo consagrado Luís Ajeitado, em Yama, que nestes últimos dois anos ocupa a posição de navegador ao lado de Rita Oliveira nos UTV. Vim matar o bichinho. O bichinho está cá e dava para fazer as duas corridas. Aproveitei e vim ver como é que estava a andar. O físico agora na última volta estava já de rastro, porque desde o Porto Alegre 2014 treinei o fim de semana passado para não dizer que não treinava. E vim fazer a corrida. Esta é a terceira volta, já foi pendurado na moto. Quarto lugar para um também regressado André Carita aos comandos da sua Suzuki. O jovem Rodrigo Pagaim, em Yama, venceu a promoção e está agora a apenas um ponto do terceiro lugar absoluto, posição atualmente ocupada por Nuno Gonçalves, que nesta prova terminou em sétimo lugar. No sexto lugar terminou António Varela. Na competição destinada aos UTV Buggy, as mudanças na cabeça da corrida foram uma constante. Pedro Santinho Mendes foi o mais rápido na primeira das três voltas ao troço de 66 km e aumentou a vantagem para os seus adversários no final da segunda passagem pela linha de meta. Ultrapassagens a concorrentes mais lentos atrasaram de forma substancial o piloto de Évora, que veio a terminar na terceira posição. Foi tudo bem. Perdi algum tempo na parte final, devido a pilotos Zeiss, mais lentos que os nossos carros, mas de resto correu tudo bem. Vindo de trás, Bruno Martins conseguia um magnífico triunfo, com uma vantagem de 53 segundos para o Polaris de João Dias, que viria a terminar na segunda posição, 35 segundos à frente de Pedro Santinho Mendes. Sempre ambicionei ganhar uma prova. Não é fácil, anos e anos a trabalhar. Foi uma semana duríssima, acreditamos
e aqui estamos nós, com a ajuda aqui do navegador, com a ajuda da RF Competições, foi tudo top. Acreditar que é possível vencer com carro de tração atrás, não é nada fácil, tenho-vos a dizer, tem que se imprimir um ritmo, às vezes alucinante, mas às vezes tem que ser mesmo assim. Os adversários estão muito fortes também. Se calhar o segredo ser por ser em circuito, talvez, pá, temos que acreditar ano após ano. Com o segundo lugar alcançado na ferraria, João Dias, que em Idanha vira o seu navegador sagrar-se campeão nacional, reservou também para si e desde já o título nacional UTV Buggy, quando ainda falta disputar a derradeira prova. Já, agora já. Já o objetivo do primeiro está cumprido, que era vencer o campeonato. Falta agora o Porto Alegre, também está aí quase. Vamos aparecer fortes e mais tranquilos, né? Porque já que o campeonato está no bolso, vamos muito mais tranquilos. Foi um bocado dura e como era em circuito, na última volta apanhámos muito pó dos Polaris Ace e dos carros mais atrasados, mas não houve assim ninguém que nos dificultasse a vida assim muito e conseguimos fazer as ultrapassagens em segurança e chegar bem ao fim. Já tinha desligado a tração e bati numa barreira já depois da meta e o carro acabou por captar, mas nada de grave, estamos cá no fim. Não gostei nada, aliás, foi logo uma discussão pegada até cá acima, porque estou sempre a avisá-lo, epá, vamos fazer as coisas com calma, com cabecinha, não sei, e então ele faz-me um trabalho deste no fim, mas pronto, correu bem, ainda assim terminamos em segundo classificado. O ex-campeão nacional Rui Serpa, também em Polaris, terminou na quarta posição e triunfou entre os veteranos. Ontem fiz um bom resultado, hoje enfim andei aquilo que sei andar e aquilo que também estava disposto a andar, porque isso também é importante, a disposição para chegar ao fim e até onde é que queremos arriscar. E pronto, cheguei ao fim, tudo correu tudo bem, só tive um pequeno percalço com um gancho, fiquei com a marcha atrás solta, que me fez sair para tirar uma pedra do seletor de mudanças e depois o cinto soltou-se, que é sempre emocionante, os últimos 20 km, mas correu tudo bem. Nas posições seguintes terminaram mais dois pilotos que também competem na classe veteranos e que, em ambos os casos, foram os melhores das respectivas marcas. António Ferreira voltou a fazer uma excelente corrida na sua segunda participação de Yama, que o levou até ao quinto lugar. À chegada, tinha à sua espera a mulher Dorothy, forçada a abandonar depois de ter sido vítima de um acidente. Não, vai ser difícil fazer melhor que isto. Porque o carro deu o máximo e eu também, portanto, quinto é o melhor que posso fazer. Pá, o que é que eles querem dizer? O carro está fraco, não tem motor, é o único problema é que não tem motor. Numa reta, bati depois no árvore e depois fiz a cabalhote. Estraguei o carro todo, o meu marido vai me fez. Vai ser complicado. Olha, vou trocar, vou levar o dele. Não há problema. O outro veterano deste grupo da frente foi Avelino Luís, o melhor de entre os pilotos Canam. Arranquei muito, muito mal, ontem fiz uma prova muito mal. Arranquei muito atrás, andei sempre no pó, sempre, sempre, sempre. Depois tive a sorte na assistência de passar quatro carros e consegui fazer agora a parte final, mas já ao meu ritmo. Nuno Nunes, em Polaris, acompanhado de Filipe Pinto, terminou na sétima posição e venceu a classe promoção. Foi bastante fácil, apesar de agora estes últimos 10 km viemos mesmo a rolar porque a correia deve estar mesmo a arrebentar. Já não conseguimos acelerar, o carro patinava. Também no troféu Polaris RZR, a vitória de João Dias permitiu-lhe assegurar antecipadamente o título numa corrida onde foi secundado por Pedro Santinho Mendes e Rui Serpa. Já no troféu Canam, o mais rápido foi, como anteriormente dissemos, Avelino Luís, com o estreante Miguel Milhão a levar o seu Maverick Turbo ao segundo lugar. Na terceira posição terminou Jorge Esperto, que com este resultado passou para a frente desta competição monomarca. E entre as senhoras, Rita Oliveira, acompanhada de Luís Enjeitado, continua a fazer o pleno de vitórias. Senti-me com o ritmo, agora anda toda a gente muito depressa e o lugar foi o melhor que consegui, mas estou muito satisfeita com a minha prestação e o Luís também se portou muito bem porque é a segunda prova que faz hoje, tem muita genica. Com o abandono da mãe, foi desta vez Alexandra Ferreira que terminou na segunda posição. Entre os pequenos Ace 570,
coube a João Martins vencer o respectivo desafio Polaris na jornada alentejana. O piloto de Oliveira Dias Meis, estreante na disciplina, dominou ao longo de toda a corrida e esta vitória permitiu-lhe festejar antecipadamente o título. Sabia que se terminasse em segundo lugar nesta prova já podia ser campeão de forma antecipada. Ganhei, por isso correu tudo pelo melhor. Neste regresso à competição, depois de um ano parado, escolhi o todo terreno, acho que escolhi bem e agradeço a todos que me apoiaram neste regresso a estas vidas. Foi muito dura, houve muito pó desde o início. Acho que a única pessoa que não se pode queixar do pó é João Dias, na primeira volta. A partir daí o pó não é desculpa para ninguém. Furei, tenho uma mousse aqui no carro que eu nunca sabia para que é que era, usei-a, não é? Mesmo assim, foi uma prova descansada, com muitas peripécias. Na segunda posição terminou o algarvio Alexandre Freitas. E entre os hobby, vitória na estreia absoluta em competição para João Carpinteiro. A encerrar esta reportagem, o balanço desta jornada feita pelos seus organizadores e pelo anfitrião. Bem, o balanço é bastante positivo. Para nós é com imenso prazer que o município, mais um ano, apoiou o Clube da Ferraria nesta prova TT. É com um imenso gosto que o fazemos. Trata-se de uma prova emblemática, é com tapa nacional e que, pelo que temos visto durante o fim de semana, traz agitação este Norte Alentejano. Acompanhei a prova ontem de manhã, aqui na parte das verificações, e depois à tarde tive o prazer também de estar presente junto da organização, que aqui queria no fundo dar os meus parabéns à organização, ao Clube da Ferraria, por esta iniciativa. Gente que sabe organizar, e para nós é também como um orgulho enorme que apoiamos esta associação que ano após ano também tem vindo a organizar cada vez melhor este evento. O evento correu sem problemas de maior e pelo feedback que vamos tendo de todos os participantes, adoram vir a esta prova, adoram a organização, e para nós é com muito prazer esse feedback que vamos tendo. Tem um balanço bastante positivo, além de termos muito pó e o terreno estar muito duro. Penso que sim, foi uma boa jornada de todo o terreno e que agradou bastante, penso que todos os pilotos. Há um problema aqui, um problema ali, mas é normal das corridas, todos sabemos que é mesmo assim, não? Mas sim, um balanço bastante positivo. Tenho a agradecer o trabalho de toda a equipe da Ferraria, que foi excelente. A prova não é uma prova fácil de montar, mas penso que correu bem e foi do agrado dos pilotos, portanto acho que foi uma jornada extremamente positiva. O ano quase a terminar, vem a festa de Porto Alegre. Pois, a festa de Porto Alegre, são os 30 anos de Porto Alegre, e vai ser uma grande festa, porque vamos ter pilotos convidados de grande nomeada, nomeadamente o Peter Anselm, e penso que vai ser uma jornada fantástica. Vamos acabar o campeonato em beleza. A 30ª edição da Baja 500 Porto Alegre recebe os concorrentes desta competição nos dias 27, 28 e 29 de outubro.